para arremesso lateral, Celinho. Levantado do Edinho, Michel Douglas! Do CSA! Michel Douglas aos 17 do primeiro tempo! O levantamento do Dinho foi na pia. Levantamento na grande área. Daniel, aí não sequer passou da meia lua. Rafinha rebate. Só Daniel, a bola tá viva. Tem o domínio, chegou Thales! Gol! Aí o domínio do Michel Douglas. Vem por dentro, tem o Edinho aberto lá na esquerda, o Michel segura, dá curtinha, vem na tabela, Michel Douglas de frente, bateu pro gol! Passa à direita, passa pra fora! Bonita jogada do CS. Você vê em outras competições, são 10 times em cada grupo, classifica-se a próxima fase, os 4 primeiros colocam, depois cruzando o primeiro com o quarto e o segundo, terceiro do grupo. 0 pro Salgueiro, o CSA. Vai ficando pertinho do Sampaio na briga pela ponta no grupo A. O Salgueiro vai desperdiçando a oportunidade de brigar. Marcos Antônio bateu, desvio! Gol! Do CSA! Michel Douglas! Cruzamento, desviou, olha o toque! Foi buscar o Darley mandando pra... Essa é a casa da Champions. Todos os... Numa das salas do cinema do shopping, a transmissão da partida. Olha o cruzamento, tá nas mãos do Darley. Abraço pra turma do cinema, hein? Vai encarar a defesa do Tom Benz. Vai tentar levar no meio. Passou por dois. E é falta, carrinho. E... Tá batendo tudo. Bateu de novo. Levantou, tem desvio. Escanteio. Bateu no Michel. Torcedor apaixonado do Sescom. Segurou e voltou mal, hein? Deu de presente pro Michel Douglas. Daniel Costa, devolução. Impedimento do Michel Douglas. Daniel Costa, que bola de novo. Condição legal. Dawan levantou pro Michel Douglas. Gol! Com o pivô conseguiu girar e fazer a finalização. Olha o Daniel Costa pelo meio, lançou pro Michel Douglas. Na hora do chute, o Felipe apareceu de fundo, tem mais velocidade no 1 contra 1. Ele é mais rápido para tomar a decisão do que o Everton, mas o Everton ganha em controle de jogo, em posse de bola. O Michel Douglas foi trombado ali pelo Leandro Lima. Chave, já temos 17 minutos. Levantou. Forte do Dawan, voltou aqui fora pro Jô, tentou limpar para Dona Dini. Bonito drible, Edinho foi passando, levou no fundo, olha o cruzamento, ele bate direto, sobrou Michel Douglas. Gol! Do CSA, do artilheiro, do matador, Michel Douglas. Estava no Ceilândia, né? E veio no meio do ano, meio de 2017, justamente para ser uma opção ali ao Anderson Cavallo. Ó, o Michel Gomes. Lá vem ele, cruzamento, tem emendada, tentou embaixo. Costa na frente para ele. Ele quer entrar na marcação, mas ele começa a pedir uma bola que nitidamente não pegou na mão. A hora que for sério, aí o Caio Max vai deixar rolar. Michel Douglas, pé esquerdo, cruzou, fechado, e a bola passa por todo mundo. Não, né? O CSA, ele tem amplitude pelos dois lados, não tem, eita, não tem o Marcos Antônio hoje, mas todo mundo sobe. Lateral para a área, lateralzão, zagueirão vai embora, ó, disparou, rolou na frente, bandeira deu condição legal para o Michel, gol!
do azulão do CSA! No início do segundo tempo, Michel. E logo atrás, cobrindo ou sendo coberto pelo Rafinha, né? Agora o Rafinha foi, ele ficou para a cobertura. E o Angulo tinha muito torcedor do CSA querendo, inclusive, como titular. Do CSA, mas ele é torcedor do Fortaleza. E tem um grupo chamado Futigol, que a escalação desse grupo que está ligada na gente parece mais aqueles times de... Pablo chamando mais atrás, o Shoa. Zagueirão Lige, vem dar uma forcinha no ataque, tem ladrão. Lige demorou muito, tomou o bote. Vai tentar. Preparou o cruzamento, mandou, olha a chegada pro gol! Gol! Do CSA! Michel, atacante! Essa hoje com o Rômulo na frente. Olha o Dique no cruzamento, bola para área, toque pro gol! A saída, Silvio, linha de fundo com a gente. A bola deu uma escorregada ali, né? Deslizou, olha o chute no canto! Pois não, Charlene. Ali, o time com os 11 melhores jogadores que ele viu atuar. Tá pouquinho, hein? Será que o Cristiano Ronaldo vai? Já, cada bola para fora apenas para que o Jefferson pudesse receber o atendimento. Pois não, Charlene. Vamos dar uma olhada no lance aqui primeiro, ó. Primeiro lance, ó. Edinho trouxe pra dentro, voltou, girou pro gol. Pegou mal nela, Michel Douglas, tiro de... A saída do Jefferson pra entrada do Júnior, ó. Enquanto isso, Michel Douglas tocou pro meio, Edinho. Opa, opa, opa! 2018, maior regional do Brasil, já começou. E a Charlene trazendo a informação, já tá de volta o Thiago aí. Bom passe! Era baixando o Didira. É pra pressão o CSA, Didira na referência, recebeu de volta, botou na frente, Didira invade o área, bateu o rasteirinho, o Genivaldo espalmou. E aí já então, vamos ver o Edinho, tocou na frente, bola pro Michel, condição legal, cruzamento, Genivaldo. Corajoso, dá um soco e... Da Wanta com a bola no Dick. Deixa eu ver o tapa do Dick na frente, dominando. Michel sofreu a falta, diga aí, Lilian. Colim. É um recado claro, né? Não tá gostando do que está vendo o Ney da Mata. E vem Rafinha pro levantamento, é bola pro Edinho. Terceiro andar, o Edinho. A bola tá viva na grande área, subiu o Michel. Edinho busca a sobra, chega pra rasgar o radar. Bola na área, Tsunami cortou. Vai voltar pro Dick, vem novo cruzamento, 46 minutos. Dick levantou, Michel sobe, a bola tá pingando, olha a cabeçada. Gol! Drible de corpo, jogadaça, botou na frente, é pro Michel, passa à direita, Michel tentou a finalização, rasteiro. Lançamento aqui embaixo, Dick mandou de primeira pro meio, Michel de cabeça e a bola passa à direita. Cada equilibrado, mas com o Remo, torcedor do Remo, uma do Paysandu também, rival, CSA também, mas torcidos apaixonados. Didira rolou na frente, olha o Michel, passa a bola à direita, mas teve desvio, escândalo. Por enquanto 0-0 com o Alex. Levantou, primeira trave, a bola bateu. Salva, não quis nem esperar o goleiro. Bola na área, Tsunami cortou. Cisco Alex levanta, tem desvio na primeira trave. Sobrou pro Dick, vai bater. É o Leandro. Do CSA. Trombou com o Léo Rosa, escapou dele. Rolou o bolão na área pro Didira. Pintou, salva, Vini. Tem sido assim nos jogos do Remo. Gerson. Eduardo Ramos levantou. Tirou Jorge Felipe. Aí Michel, é contra-ataque. O Daniel já abriu aqui embaixo, a bola chegou na frente. Michel, entrada da área, pé esquerdo, colocou. Canais, esporte meio. Bola pro Daniel, ameaçou devolver. Volta no Dick, pra cima do Bruno Costa. O cruzamento vem, olha o desvio do Michel e a defesa do Vinícius. Ali pra aquecer, no fundo do gol, ali da equipe do Remo. Daniel Costa, Vinícius deu rebote no toque pro meio, Thales! Esquerda, porque agora você tem o Gerson no lado esquerdo e o Edgar que fundamentalmente cai por ali. Já tomou a bola de novo na área, Michel limpou, voltou pra trás. Vamos ver quem chega batendo, bola ajeitada pro Edinho. Da linha defensiva. E aí ele se precipita e faz faltas, a gente viu o Ilaílson fazendo algumas faltas, uma delas inclusive gerando o cartão amarelo.
E agora o João Paulo teve que atropelar o Michel. Jogo muito tenso, toque de bola para o Michel Douglas. Raul Diogo estica boa a bola para o Didira, leva essa bola no fundo, meteu o calcanhar, Michel toca de primeira, bate essa bola por cima. Picotado de mão, outro cartão, expulsão e na final, Boquita. Estica a jogada na frente, Michel Douglas levando pelo lado esquerdo, infiltrou por ali o Raul Diogo. Daniel Costa está ao seu lado. Ele toca a bola para o Raul Diogo, voltou para o Michel Douglas, o centroavante abriu. Bola escapou um pouquinho, ele bate com força para dentro da área, o Marcelo Cordeiro tira essa bola. Lista, forçou a jogada, desceu o Michel Douglas, passou batido por ali o zagueiro. Leva essa bola no fundo, bateu para dentro, chegou, pintou, salva! O Cavalo colaborou muito para isso, né? Porque ele toma um primeiro cartão amarelo porque ele joga a bola em cima do cara, né? Olha o tiro de longe, só foi... Passa essa bola na frente. E a chegada do Rogério. O árbitro dando para o Boquinha no início do jogo. Bola esticada para o Michel. Ele avança, proteção do João Paulo. E o árbitro marca a falta. Mano, hein? No MMA. Na... campeão mundial. Galera falando aqui nos comentários da buzina, né? Que a galera tá agitada no estádio. E o pessoal falando, buzina é essa, buzina é sensacional, o Lucas Esporte falou bem, o CSA. Bom, deu, Michel cruzou pro Angulo, tá no chão o Angulo. Sim, aí a sobra do Francisco Alex, grande passe pela esquerda. Recebeu Michel, inversão pro Celcinho, dominou, chega. Agora com o Leanderson, parece que... brigou pela bola, Leanderson perdeu de novo, bem quente o jogo. Esse jogo, não sei se vai terminar a interpretação. Jean Carlos... tentava devolução, tem de novo arremesso lateral, asa. Comentarista aqui, especialista Cláudio Portela e o nosso querido Felipe Solari. Isso. Não perca. 8 da noite, Luizinho? 8 da noite. É isso. Bola vai sobrar no pé do Didira, Michel Douglas! Passa à direita, teve torcedor comendo. Tempo cada vez mais curto. O Diogo deu na frente, condição legal. Michel Douglas vai no fundo de cabeça. O corte... E aí, está, vou dentro com o Didira, Michel Douglas, pancada do Wellington Carvalho, o árbitro dá vantagem. De média distância. Que é? Que é uma marcha. Ednei, marcação, chegou aqui, foi o Michel Douglas. Tem também o Everton ali para uma batida. Excelente, a estrutura permanece a mesma, mas com a bola no pé você vai sentir um CSA um pouquinho diferente, tirando que na marcação o Didira recompõe muito mais. Que bola do Daniel pro Michel Douglas, vai tentar ganhar sozinho, briga com o Pablo, briga com o Adalberto, não desiste, divide, trava, ganha do carrinho, que disposição, vai pro chão, tá valendo tudo, ele vai dar falta. Se pega no braço, o árbitro ali tinha que marcar, não pela intenção, mas pelo risco assumido, que é a nova recomendação. Então toda vez a gente precisa tocar nessa... Edmar, olha a indecisão, Edmar deixou para o Pablo deixou para o Edmar, deu do que deu, Michel Douglas, e o lançamento já pintou para o Michel, a condição é legal, ele entrou na área, vai no fundo, cruzamento, bola vem alta demais, o Daniel Costa vai tentar ajeitar, jogos dessa rodada, né, já tivemos quase todo mundo em campo, né, o cara é grandão, Michel contra dois, tentou ganhar a falta do Mancha, o Michel ia ganhando dos dois, hein, pouco deu uma, o Lúcio ficou caído na área, não teve nada. Pode dar contra-ataque, tem falta do Liger. Falta em cima do Michel.